se farta de pão. Quer separar a cana, recolher a garapa da cana, roupa da cana, doçura do mel, se lambuza de mel. Afagar a terra, conhecer os desejos da terra, que fecundar o chão. Da Terra. Essa música é de Milton Nascimento e Chico Buarque. Gente, música é uma coisa universal, é uma arte universal, ela não tem partido político, não tem religião, não tem preconceito, ela entra em qualquer lugar do mundo, tá? É uma coisa linda. Eu cantei Cio da Terra aqui de Lá menor com sétima, tá? Tá? Lá menor com sétima pode ser formado aqui também, né? Tá? Lá menor, no tom de Lá menor. Então o primeiro acorde é o Lá menor. O segundo acorde é o Sol com sétima. Depois eu vou para o Fá com sétima, volto para o Sol com sétima e o Fá com sétima, seguro um pouquinho, aí vou para o Dó maior, depois para o Ré com sétima e nona. É um acorde dissonante, né? Sétima e nona. Esse é um acorde de tensão, é o primeiro acorde, a nona, né? O acorde com nona é o acorde com a primeira nota de tensão. A segunda é a décima primeira e a terceira nota de tensão é a décima terceira, tá? Mas isso nós vamos vendo aí aos poucos. Essa primeira, sétima e nona. Ré com sétima e nona. Então vamos ao solozinho, bem devagar. Entender? Aí vai, vocês vão treinando de ouvido, tá? Mas é muito fácil. Termina ele aqui já no Ré com sétima e nona. Começa a cantar, né? Debulhar o trigo, recolher cada bago do trigo, forja do trigo, milagre do pão, e se farta de pão. Dessepar a cana, recolher a garapa da cana, roupa da cana, doçura do mel, se lambuza de
mel. Afagar a terra, conhecer os desejos da terra, cio da terra, a propícia estação. Aqui você vai pular a primeira corda aqui embaixo, coloca esses dois dedos na segunda e terceira, esse aqui vem para a quinta, ó. E esse para a quarta, na quarta casa. Então qualquer parte do braço do violão, esse acorde aqui vai ser sempre acorde de, no caso aqui é o Ré com sétima, né? Aqui, nota Ré aqui, ó, no baixo. Podia ser Dó, podia ser Si, podia ser Mi, Mi com sétima, Dó com sétima e nona, Dó com sétima e nona, Si com sétima e nona, e no nosso caso aqui, Ré com sétima e nona, tá? Thank you.